começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pra série e pro canal, beleza? E, meu, vocês curtiram o episódio de meia hora que teve sábado? Meu, ficou muito legal. Então, se quiserem mais episódios de meia hora, mano, deixa muito like aqui embaixo. E também, se você quer a série do Saruto, mano, também deixa o seu like aqui embaixo, porque é muito importante, beleza, galera? Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei e chega aos 15 mil gosteis, beleza? Bom, aí, vai passar uma intro agora, mano, que vocês tenham que prestar atenção nela. Prestem atenção nessa intro que vai passar agora! E aí, galera? Oi, gente! Hoje nós apresentamos a inauguração da loja Yogmaster no Shopping Norte Londrina! Você mora em Londrina? Mora numa cidade vizinha? Não deixe de vir conhecer a nossa loja! Isso mesmo! Dia 22/7 desse mês de julho estreia a melhor loja de todas! Nela vai ter um monte de coisa legal que nós gosta, olha! Mostra reverso pra eles. Tá bom, vou mostrar. Você quer mais? Então venha conhecer a nossa loja e também tirar fotos com o Iferóis, que é o nosso grande criador. Isso mesmo, conto com todos vocês lá. Esse dia a gente vai mostrar quem é que manda. A gente vai pra causar mesmo, sabe? Nós estamos juntos, família. Conto com todos vocês. Eu sei que eu posso contar com vocês. Amo vocês. Isso mesmo, e junto com ele vai ter mais dois youtubers incríveis. Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, eu quero ver a gente marcar a história desse shopping com a maior inauguração de todas. E é isso mesmo, como o Wolf disse, esse dia vai ser muito divertido, porque vai ser histórico. Uhul, vai estar um monte de gente legal lá pra vocês tirar foto de graça. Agora, o Wii vai mostrar pra vocês como chegar nessa loja que é dentro do Shopping Norte, né? Vai, Wii, mostra. Você vai entrar pela entrada principal do shopping, certo? Entrando, você já vai ver a Floresta Encantada. E quando você olhar pro primeiro corredor à esquerda, você já vai ver o quê? A loja mais incrível de todas. Isso mesmo, a super loja Yogmaster. E vocês vão ter 15% de desconto na inauguração em todos os produtos da loja. Todos, exatamente todos. Vai ser no dia 22 desse mês, do mês 7... E vai começar às 2 da tarde, vai até às 8 da noite. Então relaxa que vai ter tempo pra todos tirar foto, beleza? E vai ser de graça, não tem como ser melhor que isso. No Shopping Norte. Em Londrina. Aguardamos todos vocês lá. Amo vocês e bora pro vídeo. Ai, madre, eu já falei porque eu não posso ficar nesse tamanho. Isso chama muita atenção. Eu quero que você chame atenção. Por quê? Kurama. O que você vai fazer, madra? Geralmente essa hora você estava dormindo, o que você está fazendo? Todos vão ver agora o poder que você tem. E o poder que eu tenho também. Madra, o que você está fazendo? Você não vai destruir aquela vila, né, madra? Olha pro lado ali. Olha. Não, madra. Madra, não, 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 madra. Meu pai falou pra não matar pessoas inocentes. Não faço fazer isso. Deixa eu colocar minha armadura. Ah, que armadura é essa? Minha armadura de guerra. Vamos lá. Não, madra, você não vai fazer eu destruir, não. Olha não, para não. Meus olhos. Olha para meus Ai, olhos. Ai, madra, eu odeio você. Venha. Tudo Kurama. Isso por causa de vingança, madra. Lógico. Vamos, Kurama. Eu não vou destruir. Eu não vou destruir nada. Primeiro, eu quero que você destrua essa casa aqui. Vai. Não, madra, não, madra, não. Só pra começar, só pra começar. Não, madra, não, madra, não, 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 não. Isso, muito bem, Kurama, muito bem. Não, madra, olha o que você está me obrigando a fazer, madra. Olha o que você está me obrigando a fazer. Agora eu quero que você destrua os muros desse lugar aqui, vai. Não, madra, seu cretino. Seu cretino! Madra. Calma que eu vou ajudar também. Bola de fogo! Madra, seu cretino! Olha o que você tá me obrigando a fazer! Vamos, vamos, vem pra cá, vem pra cá. Que mais você quer que eu faça? Destrua tudo aqui em volta das casas. Vai destruindo, vamos, vamos! Tudo! Tudo! Não, madra, não, madra, tem gente que mora aqui, madra! Bola de fogo!
Não, Mada, não, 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 não! Vai, destrua as pessoas, vai! Todo mundo! Mada, você não tem coração, não! A Shirama ainda sofrer com isso. Meu Deus, olha o tamanho dessa vila que você vai me obrigar a destruir, Madra. Olha isso, as casas pegando fogo. Tudo será devastado. Tudo será devastado. Duas casas. Eles não sentiram o poder ainda da Kurama com o meu Susanoo. Ai, Madra. Olha como você tá tentando fazer. Não, Madra, não. Ai, por que aquele Hashirama não veio ainda ajudar a Madra? Ai, que droga. Madra, não me faça destruir mais nada. Vai, destrua tudo, vai, eu vou ajudar também. Não, Madra! Não, Madra! Tem pessoas inocentes aqui. Madra, do tipo de pessoa... Olha lá, vai, destrua tudo. Do tipo de pessoa, você é o mais nojento que existe, Madra. Destrua tudo isso. Ai, você não presta. Ai, eu tô travado. O que você fez? Eu tô travado aqui, Madra. Não sei, você está travado aí. O que que deu? Kurama, dá um salto. Não estou conseguindo, Madara! O que está acontecendo comigo? Eu vou tentar soltar. Ai, que droga, podia ter ficado preso ali. Podia ter ficado preso ali. Que droga. Vem, Kurama, vem, vem, vem. Vai destruindo, Kurama. Vai, destrói tudo. Não, Madara. Ai, esse Hashirama vai ficar. Não, Madara, não, Madara. Olha o que você está me obrigando a fazer. Não, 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 não. Essa porta que ele tanto gosta. Só porque ele não quis fazer a vila com você. Você tá fazendo isso com ele, Madra. Vem, Kurama, vem. Vamos destruir pra cá agora também, vem, vem. Você não presta, Madra. A ponte, a ponte, a ponte, a ponte. Você não presta, Madra. Ah, esses lugares, Madra, você é muito grande pra mim. Eu acho que eu vou usar meu chakra reduzido, Madra. Eu tô ficando bugado aqui. Conseguiu? Consegui! Ai, não, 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 não. Ai, meu Deus do céu. Não, ele não, ele não, ele não. Destrua, destrua tudo, vai! Não, Madra. Olha o que você tá me obrigando a fazer, seu verme asqueroso. Eu nunca vou te perdoar, Madra. Eu prometi pro meu pai que eu não ia mais destruir nada. No hospital, não. No hospital, não, Madra. Hospital, principalmente hospital. Não, Madra. Vai tudo, vai tudo. Olha o que você tá me obrigando a fazer, seu asqueroso. Olha, olha, olha como é que é. Olha como é que vai ser a cara do Hashirama quando ele vê isso. Tem pessoas doentes aqui dentro, Madra. Tinha pessoas doentes aqui dentro, você sabia disso? Eu sei, mas é divertido. Ah, por que eu voltei pro meu tamanho do chakra reduzido? O que você fez, Madra? Porque eu quero dar uma surpresa pro Hashirama, ele não pode ver de longe, ele deve estar lá no Honkake lá preocupado já. Vem, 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 vamos misturar tudo, vamos. Ai, Madra, você não presta mesmo. Você destruiu até o cemitério, Madra! Lógico, pra todos não lembrarem mais desses guerreiros aqui que não são de nada. Ai, Madra, você não presta nada, sabia? Que raiva de você, Madra, mas eu tenho que destruir, tô sendo obrigado! Ai, se meu pai me visse eu fazendo isso, ele teria muito desgosto de mim. Ah, vai me dizer que você não tá gostando de destruir os humanos. Não. Eu queria destruir você, Madra, isso sim que eu queria destruir. Você quer destruir os humanos, que eu sei, venha, vamos se divertir junto, vamos destruir os humanos. Madra. Depois eu tenho um plano muito legal pra você, a gente vai fazer os humanos ficarem felizes de novo. Ai, por que felizes? Eu vou deixar as pessoas... Ah, você vai ver, você vai entender mais no futuro, relaxa. Ai, meu Deus. Não, Madra, para de destruir tudo. Você tá destruindo até os hospitais, os lugares das crianças. Vem comigo, Kurama, vem. Aonde? Vem, vem comigo aqui. Cadê você? Nossa, Kurama, você não... Kurama, cadê você? Ah, você que tem que fazer o jutsu de invocação, seu doente. Você também é meio estranho, né, Kurama? Cadê você? Vem cá, Kurama, vem comigo aqui! Invocação! Que droga, que não tá dando! Eu vou até você, então. Aonde você quer que eu vá? Venha comigo aqui. Tá tudo bugado aqui pra mim também!
Ai, madre, seu asqueroso, eu odeio que você me mande fazer essas coisas. Para de destruir essa vila. Vem comigo, vem comigo, vem comigo, vem. Vem, vem. Aonde a gente tá indo? Vem comigo aqui, vem. Aonde a gente tá indo, madre? Bom, esse aqui foi o primeiro ataque. Só pra dar um beliscãozinho no Hashirama. O primeiro ataque? É. A gente vai fazer mais ataques, relaxa. Não, até a gente devastar tudo isso aqui. Vem aqui comigo, vem aqui. Por que você quer destruir? Meu Deus, você não vai destruir isso daqui, madra. Você sabe o que é esse negócio aqui? Você sabe o que significa esse lugar aqui? Esse lugar aqui? Não, madra. Madra, como você pode? Como você pode fazer uma coisa dessa? Vem, Kurama, vem. Vem. Você realmente quer voltar aqui depois? Lógico que eu quero. Você vai ser minha marionete pra sempre. Que dia que você vai voltar aqui depois? Hoje, amanhã? Kurama, me diga. Vai dizer que você não tá gostando pelo menos um pouco. Não. Depois que eu revi meu pai de novo com Madara, eu vi que é errado matar os humanos. Tem que matar humanos como você só. que é tão engraçado? É porque você está fazendo algo contra você mesmo. Você era tão irritante antigamente, e agora você está assim. Ainda bem. Parece que eu usei bastante chakra. Madra! O quê? Parece que você não vai ter mais uma besta de cauda com você. Por quê? Parece que meu chakra todo. Ainda bem que eu usei bastante chakra naquela destruição. O que, que você fez? Cadê você, Kurama? Madara, você não consegue vir até mim? Eu não tô conseguindo porque. Invocação! Ah, não. Eu não. Usei todo o meu chakra. Você não vai morrer. Boa sorte com o seu plano, madre. Eu espero que o Hashirama vença de você. Você não vai morrer, Kurama. Relaxa. Eu espero que sim. Eu vou fazer uma coisa. Adeus, madre. Não, Kurama!